Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Por aqui está tudo ótimo e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vamos de vinheta! Que foi, bebezão? Gente, no vídeo de hoje vai ser bem curtinho, sabe? Peguei meu pai novamente dormindo, mas dessa vez ele tava no quarto, não tava na rua. Aí o que foi que eu fiz? Eu filmei ele dormindo, deixei lá uns 10 segundos gravando ele dormindo, roncando, tava roncando. E eu fui e acordei ele, e ele dizendo que não tava dormindo, gente. O homem chega, tava roncando, babando, dizendo que não tava dormindo. Vocês vão conferir aí no vídeo. Espero que vocês gostem. Desde já deixa seu like, se inscreva no canal, compartilha. Eita, ele tá aqui pulando que só. Toca lá no sininho, gente. Ativa as notificações, né? Pra você receber todos os vídeos quando tiver vídeo novo. Eu fui fazer a feira hoje. Esse vídeo tá sendo gravado no mesmo dia que eu fiz a feira, só que eu só vou postar depois, né? Pra não ficar 2 vídeos no mesmo dia. Aí é por isso que eu tô com a mesma roupa ainda. Eu acabei de chegar em casa, já gravei, já meu pai dormindo. Aí vim pra casa e decidi fazer a introdução aqui, pra ficar melhor. Espero muito que vocês gostem, gente. Porque meu pai é uma resenha, meu pai é doido. Só Jesus na causa. Tá dormindo, velho? Eu tô muito. Tá dormindo, velho? Tô muito. Tá sim. Mas essa que eu tô mesmo. Chega, tava roncando aí, rapaz. Tô muito. Rapaz. Mas essa que eu tô dormindo mesmo. Oxe, o senhor chega, tava roncando. Olha, teve um homem que perguntou se o senhor é irmão de Tiringa. Tiringa? Tiringa. O nome dele é Ronaldo. O nome do homem é Ronaldo. Ronaldo Tiringa? Não, o homem que perguntou se o senhor é irmão de Tiringa, que ele é bem ignorante, um velho bem grosso, igual o senhor. Uhum. Aí ele Mas perguntou. quem é você, esse cabra safado que falou que eu era grosso? Hein? Sou grosso nada, aqui não tem nada com grossura não. Aqui tem vergonha na cara. Ei! Eu não gostei desse. Eu vou dizer um negócio bem sincero. Você quando vier com suas porcarias pra cá, não vem com sua merda aqui. Me avise, viu? Se eu vestir uma roupa que é feio, o cabelo entrar na casa dos outros, entrar no celular, na mão das boizinhas, na mão dos velhos, outra dos velhos. A mulher disse que o senhor respeitasse mãe, viu? Uma porcaria. Oi, a mulher lá do Ceará disse que o senhor respeitasse mãe, era pra trair mãe não, que ela mandou dizer. Diga ela que cuida da vida dela, deixa a minha. O senhor tava apaixonado por ela? Não, eu não tava apaixonado não. Eu disse a ela, ô boizinha, cuidado na sua vida no coruna, pra você não bater las botas, viu, coisinha? Escute. Mas como você apaixonou por uma mulher que ele nunca viu ela na vida? E como é que o senhor disse que tu tava dormindo? Eu não me apaixono por qualquer porcaria não, cara. Eita, velho, que é isso? Eu tenho que se olhar nela. Escute, deixa eu falar. Como é que o senhor disse que não tava dormindo, se o senhor tava até roncando aí? Aonde? Agora. Você me tirou até vergonha. Tava roncando. Roncando tua mãe. Filmei uns 10 segundos aqui, roncando tua mãe, viu, mãe? Sai da minha frente. Filmei uns 10 segundos aqui, o senhor só roncando. Não, aqui do segundo não. Aqui é sério. Aqui, olha. Aqui não tem esse negócio de estar cochilando assim à toa, não, cara. Tá não? Ah, tá. Ah, o senhor tava acordado, então. Lógico que tava. Ah, tá. Tô falando sério. Aqui não tem arrudei, não. Aqui quando eu falo as coisas, pode escrever lá no céu. Já tá escutando. Tia. Tá entendendo, E cara? tava roncando o quê? Brincando, foi? Quem? O senhor tava roncando, brincando, foi? Não tava roncando nada aqui, não. Tava roncando Ô, sim. bicha mentirosa. Tava roncando Eu sim, tenho essa vergonha. bicho da cara de Como quenga. é que a bicha não tem vergonha de sair da casa dela para rir mentir das casas dos outros? Ainda vem com a pilera, ainda vem com a blusa. Homem, vá pra lá. Oxe, tu não disse, né, Vai pra criar tirar. seus piolhos. Que pior que eu não tenho. Ah, que anda por aqui. A mulher chegou, eu quero açúcar. Ah, tá, Eu os quero piolhos. açúcar e de repente eu Os quero piolhos é meus farinha, filhos que ele tá quero farinha. dizendo. Lá não tem açúcar na tua casa, não. Lá tem açúcar e tem farinha, mas eu não faço os gostos dela pra dar. Chegou aqui os gritos aqui, assombrada. Passei uma arma, coitada. Tu não disse que não tira foto? Farinha pedindo. Tu não disse que tira foto pelado? Olha tu pelado aí. Tirando, gravando tu pelado. Tá Tu indo- acabou de brigar com ela agora. Olha, tá te gravando tu pelado, besta. O quê? Sem camisa, Tá gravando tu sem camisa. a barriguinha Mas, Francisco, sai sexy. da minha frente, ó. Sai da minha frente, cá fora. Onde eu tô, você tá rodeando ao redor, o que você quer? Eu dou fé do erro.
É o quê? Eu tô vendo o seu. Olha a barriga de É leão. vergonha. Tava dormindo, chega, tava roncando. É mentira. Chega, tava roncando, babando aí, ó. É mentira. Aí ele dizendo que Olha, quando que a não pessoa dorme. tem água na cara, inventa cada coisa, não é mole, viu? Bota pra roncar. Tá entendendo, cara? Eu tô inventando, velho, essa Tá história. inventando, tá com mentira. Olha. A pessoa que quer ter confiança da minha vida, não chega pra que fuleiragem não, viu? E eu tô com fuleiragem com o senhor? Fuleiragem não, com mentira. Eu não sou caba de fuleiragem, não sou caba de mentira, não. Eu tô com fuleiragem com o senhor, eu tô. Tá, lógico que tá. Por quê? Diga aí. Tá, porque tá, chega aqui mentindo aqui. Quem pai tá dormindo? Dormindo o quê? O senhor tá dormindo, não, o senhor tá fazendo que na Não tá cama. dormindo, não, tá, não. Oxe. É melhor que o senhor se embora. É melhor que eu vá embora. O senhor tá me expulsando da sua casa. Ah, lógico. O senhor tá me expulsando, velho. Lógico que tô. Tá vendo que vai ignorante? Não tem nada com ignorância, não. Aqui é verdadeiro, fiel e sincero. Ei, você diga a Liana que ela tá conversando demais da conta. Cuidado no corona não, Liana. Ela Liana, tem se a cuidado. corona lhe pegar, vai levar você, viu? Tá repreendido, Peça, pai, em nome de Jesus. joelho, peça a Jesus, corona. Não! Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa seu like, se inscreva no canal. Comente aí, deixa seus comentários para nos ajudar. Deixa seu like, gente, que é muito importante para o YouTube poder divulgar para outras pessoas, entender que você está gostando. Sempre que tiver vídeo novo, porque mesmo que você seja inscrito, quando você para de apertar lá num gostei, para aí! Quando você para de apertar lá no gostei, ele tá atrapalhando. Aí o canal começa a entender, o YouTube começa a entender que você não está gostando, não está satisfeito com os vídeos, né? E eu sei que não é isso, eu sei que é porque às vezes a pessoa realmente esquece de dar o like, né? E toca lá no like lá, não custa nada não. Só pra me dar uma forcinha, né? Pra que meus vídeos possam ser divulgados pra muito mais gente. Gente, tá uma bagunça aqui que a Rainha tá brincando. Tá brincando ali, mas ela tá bem à vontade, eu não vou filmar ela não. Tchau, até o próximo vídeo.